Estamos aqui na aldeia de Xisinguan e do nosso projeto Energisa, que é composta por 4 aldeias solares a que estamos a dar energia limpa, energia solar, para estas pessoas terem pela primeira vez na vida energia elétrica. Vamos permitir que populações rurais que estão desligadas da rede de eletricidade passem a ter acesso à energia com tudo o que isso significa. Esta eletricidade vai permitir que o hospital funcione fora de horas, que a escola funcione, que as suas casas tenham acesso a outro tipo de soluções que até agora era impensável. Portanto, são cerca de 62 infraestruturas que a partir de agora têm esta energia elétrica. Sim, antes de termos luz, né, a vida é quase... e estávamos mal mesmo. Naquele tempo, para assistirmos parto mesmo, tinha que termos lanterna para conseguirmos, okay, fazermos nosso serviço. Este projeto ele vai ajudar sobremaneira naquilo que é a nossa visão do Programa Nacional de Energia para Todos, que é chegar a todos os moçambicanos com soluções de energia. Fizeram-nos boa coisa. A partir de hoje, então, estamos a ver uma boa assim, muito visível do que antigamente. Antigamente era uma coisa muito... aqui estava muito parada mesmo. E hoje já temos congelador, energia, vendemos a coisa fresca, assim, gelada. A diferença é essa que estou a ver. O aparecimento de energia trouxe muita coisa de bom. Nós aqui em Senguana estava muito mal. Porque bater mesmo água de gelada estava mal. Nós estávamos a utilizar pote. Então, sem aparecimento de energia, já conseguimos também pôr água de gelada, já temos também pôr peixe no congelador, já conseguimos também tocar música. Amanhecer a tocar música, sem problema. Com aparecimento de energia, essa energia é boa.